troika e o governo. O povo tem medo contra a troika e o governo. O povo tem medo contra a troika e o governo. O povo tem medo contra a troika e o governo. O povo tem medo. O povo tem medo contra a troika e o governo. O povo sem medo. O povo sem medo. O povo sem medo. O povo sem medo contra a troika e o governo. O povo sem medo contra a troika.